Tá precisando de uma ativação para o Windows ou pacote Office? Compre a sua licença original e permanente diretamente na CaseFan e pare de ter dor de cabeça com crack ou produtos não licenciados. Por menos de $8, você terá seu Windows 10 com upgrade gratuito para o Windows 11 totalmente ativado. Selecione o produto, adicione ao carrinho, use o cupom de desconto TUS50 para 50% de desconto na sua compra, complete o cadastro no site e selecione a forma de pagamento, que inclusive pode ser feita por PayPal ou cartão de crédito. Ao receber a chave de ativação no seu e-mail, acesse as configurações de ativação no seu PC e insira a chave. Para o pacote Office, acesse o menu de conta e selecione alterar a chave do produto. O link do site da CaseFan está aí na descrição. Chegamos na metade do ano e junho também traz alguns lançamentos bem interessantes. Não tanto quanto nos últimos meses, mas tem jogos aqui que eu tenho certeza que alguns de vocês vão curtir muito. E, por falar em curtir, se você gosta desse tipo de conteúdo, deixa um like, se inscreva no canal para estar recebendo mais novidades, mais lançamentos de jogos nos próximos meses. E vamos para a lista, né, pessoal? Além dos eventos tão aguardados do showcase do Xbox, também o Nintendo Direct, a Summer Game Fest, teremos alguns lançamentos de jogos para PC e também consoles. Começando logo no dia 4 de junho com Life by You. Esse aqui é para quem curte um bom immersive sim, com certeza deve ficar de olho nesse jogo, onde você terá uma liberdade para fazer o que quiser. Life by You promete ser um forte concorrente ao popular The Sims da Electronic Arts, originalmente previsto para ser lançado em acesso antecipado lá no começo do ano. Ele foi adiado para agora em junho. O jogo está desenvolvido pela Paradox Interactive, conhecida por criar jogos de simulação altamente detalhados e também com muita personalização, como por exemplo o Cities Skyline, né? Mesmo que os dois tenham tido alguns problemas, mas Paradox tem algum prestígio na indústria. Em Life by You você pode interagir com seus vizinhos, desenvolver amizades ou rivalizar com base em suas ações. Além disso, é possível assumir o controle de qualquer personagem e alternar entre eles a qualquer momento do jogo. Ele também oferece oportunidade para você personalizar casas, tanto no interior como também no exterior, comprando propriedades vazias ou reformando construções pré-existentes. É aquele típico The Sims-like que, para quem curte The Sims, com certeza deve ficar de olho, até porque o último lançamento de The Sims foi mais de 10 anos, então tem um tempo considerável para quem é órfão de The Sims, órfão de um jogo de simulação de vida. Fique de olho em Life by You, vai chegar em primeiro momento para o PC em Early Access no dia 4 de junho. Song of Silence chega também no PC em Early Access, prometendo campanhas para jogar sozinho ou até mesmo no multiplayer competitivo. Esse jogo mistura o gênero de estratégia com foco em narrativa, é ambientado em dois mundos distintos, ameaçado pelo devorador Silence, né? Ele também combina gerenciamento de reino baseado em turnos, exploração e desenvolvimento de heróis com batalhas em tempo real. É uma mistura de Age of Empires, Civilization e jogos de carta. Com mais de 100 unidades diferentes disponíveis, as possibilidades para você personalizar e montar seu próprio exército são bem vastas. Os confrontos eles são decisivos e também, de acordo com os desenvolvedores, serão confrontos rápidos, durando apenas cerca de alguns minutos. Além disso, o jogo ele apresenta uma mecânica onde as cartas representam ações únicas concedidas por heróis e também locais. Cada facção e herói possui um estilo de gameplay distinto, tanto no mapa estratégico quanto também em batalhas. É uma mistura de jogos 4X e, para quem curte jogos nesse estilo, fica de olho, até porque Songs of Silence está com um gráfico, digamos, bem bonito, chamou muita atenção por conta desse estilo de arte diferenciado de encher os olhos. Elder Scrolls From Outer Space The Game está programado para ser lançado em 4 de junho para PlayStation 5, Xbox Series e PC via Steam. Esse é um jogo multiplayer, onde promete trazer uma nostalgia dos icônicos filmes dos anos 80, consoles e também PC. Nesse jogo, você assume o papel dos icônicos Elder Scrolls, né, trabalhando em equipe para utilizar habilidades peculiares, caçar humanos com armas inusitadas e planejar uma invasão alienígena para sequestrar a população da cidade de Crescent Cove. Alternativamente, você também terá a oportunidade de lutar como uma equipe de até 7 corajosos cidadãos de Crescent Cove, explorando em busca de saquear armas valiosas, evitando serem capturados pelos Clows e lutando para sobreviver. É tipo, digamos, um Left 4 Dead, né? Assim, para você sobreviver em equipe. O jogo também contará com batalhas de 3 contra 3 entre os Clows, né? As pessoas, os inimigos ali, digamos, e também os humanos, apresentando diversos locais com layout de mapa gerado aleatoriamente e também uma infinidade de oportunidades táticas para ambas as equipes. Para quem curte jogos nesse estilo de combate, né, em equipe, até mesmo de sobrevivência contra inimigos, com certeza fica de olho aí nesse game Killer Clothes from Outer Space. Vai chegar também no dia 4 de junho.
E a nova história completa do Shin Megami Tensei 5, chamada de Vengeance, chega finalmente ao PC e também aos novos consoles, além, é claro, de voltar ao Nintendo Switch. Ele adiciona também um caminho de história nunca antes visto, o cânone da vingança. O jogo ele vai proporcionar uma experiência aprimorada com visuais da nova geração, novas áreas, demônios inéditos e também uma trilha sonora que complementa o sistema de batalha melhorado. Isso aqui é um jogo que estava exclusivo do Nintendo Switch e recebeu essa melhoria, né, um novo arco. E essa nova versão, ela evoluiu em todos os aspectos, incluindo o sistema e cenário. No início da história, você será apresentado a dois caminhos: a narrativa original de Shin Megami Tensei 5, conhecida como Cânone da Criação, e também o inédito Cânone da Vingança, que conta uma dramática história de vingança dos caídos. O Cânone da Vingança, ele segue os eventos do Shin Megami Tensei 5, mas muda drasticamente a partir da metade do jogo, apresentando também um final bem diferente da história original de Shin Megami Tensei 5. Digamos que é praticamente dois jogos em um, né? Então você vai ter dois arcos ali pra jogar e ver as diferenças. Então, pra quem já jogou o Shin Megami Tensei 5 original, lançado exclusivamente pro Nintendo Switch, fica de olho agora nessa nova versão, né, melhorada, e também, digamos, a versão completa vai ser lançada pela Atlus. Lembrando, né, pessoal, vai estar disponível em português brasileiro, primeira vez Shin Megami Tensei 5 chegando aqui em nosso idioma. E mais um outro lançamento que estava exclusivo de consoles vai chegar finalmente para PC e também PlayStation 4, agora no dia 14 de junho, é o Monster Hunter Stories, que foi lançado originalmente lá para o Nintendo 3DS em 2016, só levou 8 anos, mas finalmente será disponibilizado em outras plataformas. Ele estava disponível para Android e iOS, né, e agora vai chegar para o PC, Nintendo Switch e PlayStation 4. Ele é um spin-off que se diferencia pelo sistema de RPG por turnos, em vez do tradicional sistema de ação e loot presente na franquia principal. E além do aprimoramento gráfico do Monster Hunter Stories original, a gente vai ter a dublagem em japonês e também em inglês, e o novo modo chamado de Museum, né? A Capcom ela confirmou que o conteúdo anteriormente lançado apenas no Japão para a versão do 3DS vai ser disponibilizado nessa versão completa juntamente com legendas em português brasileiro. Finalmente, em Capcom, agora a gente tem o Monster Hunter Stories 1 e 2 no PC e também consoles, além, é claro, do Nintendo Switch. Lembrando que Monster Hunter Stories chega no dia 14 de junho. E a tão aguardada DLC de Elden Ring, chamada de Shadow of the Erdtree, vai chegar finalmente agora no dia 21 de junho para PC, PlayStation 4, Xbox One, Xbox Series S e X. Ela será a primeira e única do jogo. Essa nova aventura se passa na mesma linha de tempo do game base, cujos conteúdos continuarão podendo ser acessados após você iniciar essas novas aventuras. A DLC vai se passar em Lands of Shadows, a Terra das Sombras, onde a luz da Tervory não alcança por ser um local amaldiçoado. A Terra da Sombra também contará com uma nova parte da história da deusa Marika e de Miquela, pois esses foram os dois primeiros locais, né, visitados por Marika, e onde Miquela partiu com sua irmã rumo à transcendência. Além disso, Shadow of the Erdtree será vendida separadamente por cerca de R$200, né, dependendo aí da plataforma, mas será necessário você ter o jogo base para jogá-la. Tá bem salgadinho essa DLC, mas para quem é fã de Elden Ring, né, um GOT lançado aí pela From Software, fica de olho nessa grande DLC, uma das mais aguardadas, e provavelmente vai concorrer aí a melhor DLC, né, a melhor jogo de RPG agora de 2024, tamanha é a ansiedade dos fãs para continuar as histórias em Elden Ring. E o mais novo jogo de aventura e plataforma da SEGA, Super Monkey Ball Banana Rumble, retorna ao Switch com novos personagens jogáveis e 200 novas fases que estão ambientadas em diferentes mundos, cada um com seu próprio desafio e reviravolta que podem ser experimentados sozinho ou nos modos cooperativo para até 4 jogadores. Tudo isso é acompanhado por uma história emocionante contada através de cutscenes. Além disso, pela primeira vez na história da saga, teremos até 16 pessoas no lobby em uma sessão multiplayer. Super Monkey Ball Banana Rumble irá oferecer uma série de assistências como poder rebobinar as jogadas, um guia para rotas ideais, além disso, um guia fantasma que vai mostrar os métodos mais recomendados para você alcançar seus objetivos naquele mapa. Para quem a galera ali um pouco mais perdida, né, vai ter esse recurso aí de acessibilidade. Vai ser lançado exclusivamente pro Nintendo Switch no dia 25 de junho.
E Luigi's Mansion 2 HD é situado 12 anos após os eventos do primeiro jogo. Essa nova edição do clássico do 3DS vai chegar finalmente ao Nintendo Switch no dia 27 de junho, com gráficos e também jogabilidade aprimorada para esse novo console barra portátil da Nintendo. Nesse jogo, devemos recuperar os fragmentos perdidos da Lua Negra, espalhados por diferentes mansões assombradas, cada uma com seu próprio quebra-cabeça para solucionar e fantasmas também para capturar. Com o auxílio do poderosíssimo capturador de fantasmas, o Sug Spectro 5000, para você aspirar os fantasmas e soprar ar para vasculhar cada canto e recanto dessas mansões arrepiantes. Além disso, teremos um modo multiplayer, onde você pode, com até 3 jogadores, se juntar para encarar o desafio de Torre dos Sustos, um edifício repleto de fantasmas e desafios diferentes dos disponíveis na aventura principal. Que, de acordo com muitas pessoas, é o melhor jogo aí da série, vai agradar muitos fãs. Fique de olho, vai chegar no dia 27 de junho. E o título que ganhou o The Game Award 2023 na categoria Game de Impacto, Tia, será lançado finalmente para o Nintendo Switch no dia 27 de junho. Essa é uma aventura que se passa em um mundo aberto tropical, onde é possível você controlar qualquer animal ou objeto que você encontrar para resgatar seu pai do tirano governante do arquipélago. A história é de amadurecimento, também é inspirada na Nova Caledônia, ilha da Oceania, que até hoje é um território francês. Esse jogo possui diversos elementos musicais e uma aventura comovente com um elenco de diversos personagens inspirados nas culturas da Nova Caledônia. É um jogo para quem quer experimentar uma cultura diferente também, uma jogabilidade bem interessante, eu diria, né? Ali um mundo aberto com inspirações em Zelda, um gráfico bem simples, mas tem uma história bem emocionante. E se você gosta desse tipo de jogo, fica de olho em Tia, né? Tava disponível para PC e consoles, agora vai chegar no Nintendo Switch.